lugar para dar o nosso bom dia. Bom dia! É um prazer, gente. A gente agradece muito por ter sido convidado a participar desse aniversário, né? Dar um início, né? Apenas um início para participar das atividades. E é um prazer para a gente, e a gente agradece muito a consideração da gente ter sido convidado. E a gente possa participar muitas outras vezes, muitas outras oportunidades. Então, agradecemos a Deus, nosso Pai, a Jesus, nosso Mestre, a essa casa bendita que nos convidou nessas comemorações do aniversário de 64 anos de Mãe Jacira. E hoje também nós temos um dia muito especial. Hoje também é aniversário de Chico Xavier. Então é um dia muito especial. Duas comemorações ao mesmo tempo. Então a gente dedica o nosso evangelho musical, essa casa, a Chico Xavier, a todas as pessoas que são tristes e deprimidas, que as músicas possam trazer muita paz e muito ânimo a todos. Então nada melhor que a gente começar com a prece. Oh, my God, I'm better.
quem souber cantar, canta com a gente, né? Vamos fazer esse coral crescer mais. Então, essa próxima música, a gente encaminhou um pouco, a gente procurou fazer um pouquinho diferente para não ficar repetitivo, evidente, repete, né? O verso fica repetido, então a gente fez um pouquinho diferente, acho que muita gente já vai conhecer essa música, também daqui. Mas a gente deu uma, não é que deu uma melhorada, a gente fez um pouquinho a nossa cara, né? Para não ficar repetitivo. Quem nos passou essa música foi uma pessoa muito especial. Trabalho, coração dispara, vem energias diferentes. Isso é bom ou ruim? Muito bom.
Essa própria música é uma homenagem que nosso irmão Carlos de Conceição fez a todas as casas espíritas, que na verdade as casas espíritas, como a igreja em geral, né? Não dizendo só a casa espírita, como a igreja evangélica, a igreja católica, é o farol da escuridão. Por isso é fazer um livro espírita, numa viagem que André Luiz vem aqui na crosta terrestre, passando aqui pela terra, no trabalho, né, que ele sempre vem a trabalho. E onde tinha uma igreja, onde tinha uma casa igual a irmã Sofia, igual a irmã Sheila, onde tinha uma casa dessa, uma igreja evangélica, naquela escuridão do planeta, das influências negativas, tinha aquela luz. Eu ouvi ver a placa brilhando como se uma cidade escura que tinha alguns postos de luz ali, aquela luzinha de navegando. Era aquelas casas que socorram as pessoas, é a única socorro espiritual para as pessoas ali do planeta. São as casas religiosas, não vamos colocar só as casas espíritas, como as igrejas que trabalham com verdade. Então essa música foi feita, é muito linda essa música, e foi feita para homenagear. Né? Essa casa, essas casas santas, né? Santa casa. Ainda mais hoje, na abertura da comemoração desta casa, esta música vai de todo o coração para todos vocês. Jesus, chorei cantando com a luz.
Thank you.
principalmente pela Antigamente, até aquele que a gente falou no começo aqui, de pessoas especiais que deixaram algum ensinamento para a gente, que nos fez crescer, que nos ajudou, que sempre estava com a gente. Aí mexe a vida, né? Mas bora para frente. Agora vamos falar do que mais a gente almeja. Aliás, o nosso planeta sempre almeja isso, né? Mas nesse momento é o que mais a gente almeja, que é a paz. Nosso planeta, infelizmente, ainda continua em conflito. Se a gente for ver os lugares do mundo que continuam em guerra, que continuam em tristeza, né? É um verdadeiro caos, né? Grande parte do planeta tem um pouquinho de paz, mas a maioria dos lugares, né? Então, é uma coisa que a gente almeja muito a paz, né? Então, um dia de próximo, quando nós vamos ver um pouquinho mais. Então, por enquanto, a gente está almejando e lutando de bem muito. Thank you.
seja feliz. Com essas palavras todas, com essa mensagem, que essa música, que essa mensagem deve ir longe a todos os lugares necessitados, a todas as pessoas que estão tristes neste domingo, meio do lado, né, do lado sem o sol, pessoa triste ali. Então, essas palavras, essa mensagem, que é criando para ele. Já pensou se todos os colaboradores, trabalhadores, dirigentes desta casa tivesse se esforçado tanto para chegar hoje, está comemorando 64 anos as comemorações, né? Tivesse desanimado, tivesse desistido no meio do caminho, porque são muitas lutas, são muitas provações, muitas coisas que desanimam, que chegam para estragar o trabalho, mas não vamos desanimar, não vamos desistir, vamos lutar, tentar sempre correr atrás dos nossos objetivos e conseguir. Lembrando que Deus está na direção de tudo. Yeah.
Oh,
Né? Tu até quer cantar nu, gente. Esqueceu da cara. Cantar nu, parabéns, né? Não se segue, não. É uma música especial, uma música que eu queria cantar. É uma música que nasceu aqui nessa casa, antes de a gente ser junto. Eu ia ser útil, né? Então, está voltado, vamos cantar. A gente não ensaiou muito, porque ele não estava mais nada. Se for lá por mais, vamos lá. Sou infinito, sou tão, sou duas.
evitar a terra. Às vezes ele está soprando no seu ouvido que você deixa fazer. Essa música diz que todo aquele que ora e serve, com certeza tem a assistência do Pai, serve confiante sempre. E nós temos um grande exemplo que foi nosso querido Chico Xavier, que tanto orou, tanto serviu, deixou tantos ensinamentos para nós. Essa música é melhor, gente. Jesus, eu venho.
vibrações divinas, possamos ter um belo dia hoje e sempre, né, levando dessa casa a solidariedade, como sempre disse a nossa querida irmã da Cira, levando o amor, né, a fraternidade, e que possamos ser envolvidos neste momento por essa luz. E a irmã da Cira usava sempre uma palavrinha nos ensaios dela, levando a simpatia por onde nós passarmos. E assim, eu convido a todos neste momento para buscarmos no mais alto do infinito a presença de Deus, nosso Pai. E quando falamos em Deus, Ele não está lá no céu, Ele está entre nós. E como vamos saber da existência dEle? Basta deslumbrarmos a natureza, imaginarmos um campo muito verde neste momento, de um verde que nos transmite paz e harmonia, imaginando uma cascata caindo, formando um pequeno lago de águas lindas e cristalinas. Nos aproximamos do lago, a água borbulha do fundo à superfície, desfazendo-se em movimentos singelos da natureza. E nós estamos a observar todos esses movimentos que a natureza nos proporciona. E nós vamos sentindo no âmago do nosso ser a presença do nosso Pai Criador, Deus, o grande arquiteto do universo. Sentindo a sua presença, vamos agradecer pela vida que Ele nos doou com tanto amor para que aprendêssemos o Seu Evangelho, aprendêssemos o caminho da evolução, o caminho que Jesus veio nos ensinar, que é amar o próximo como a si mesmo, e amar a nós mesmos e ao próximo, né? Que é, quem é o nosso próximo? Quando eu pergunto, é o meu familiar? É o meu amigo que está aqui ao meu lado? Não, o próximo é a humanidade inteira. E Jesus nos transmitiu isso, esse amor universal, que às vezes esquecemos, porque ainda não temos a capacidade de compreender este amor imenso. Um amor cheio de luz, um amor que não cobra, não é um amor egoísta. É o amor divino, o amor do Pai Celestial, que nos leva à elevação maior do nosso ser, do nosso espírito, o nosso espírito endividado, que trouxemos para a Terra e que precisamos voltar com luz, com força, com amor, e que possamos abraçar a toda essa humanidade que está, da qual fazemos parte, que somos uma fagulha entre tantos milhares de seres espirituais, aqueles que já estão do outro lado da vida, aqueles que aqui estamos enganados como nós, precisando do amparo da espiritualidade, precisamos ser seres melhores, para que a humanidade se transforme e que este planeta possa ser o planeta da regeneração, um planeta cheio de amor, um planeta que não exista o ódio, a vingança, que não exista vaidades, porque somos todos filhos do mesmo Pai, um Pai que acolhe, um Pai que ama. E este Pai maravilhoso que está sempre conosco a todos os nossos passos, desde o berço, nos envia a mente da espiritualidade, nos envia os irmãos de luz, um mentor amigo para acompanhar a nossa caminhada, nossa trajetória terrena. E nós, o que fazemos? Esquecemos daquilo que prometemos no mundo espiritual. E chegamos aqui com toda uma bagagem que viemos para renovar. E aí nos aproximamos dos abismos mais profundos da nossa alma. E vamos caindo, caindo. E quando despertamos, encontramos a luz do Pai maior. E nesse momento, meus irmãos,
partilha da irmã Jacira. Chame para a irmã Jacira quando necessitarem. Sempre estarei ao lado de todos que estão aqui pela proteção divina. E assim, amigos, os meus agradecimentos também a todos que colaboram com esta casa, a todos que elevam esta casa, a todos que compreendem a presença de Deus, a presença do amor divino. E lembrem-se, como Jesus nos disse, fora da caridade não há salvação. Comecem, irmãos, a refletir a cada ação, a cada atitude, porque o Pai aguarda de ti ao retornar à pátria com uma bagagem renovada daquela que trouxeste para ti. E assim, com os ensinamentos do Mestre Jesus, possamos ser pessoas diferentes. Pessoas que carregam dentro de si o amor, a compreensão, o olhar para o próximo, um olhar carinhoso e diferenciado. E assim, meus irmãos, não vou me estender, mas muito obrigada por participar da casa da Anastasia, por estar aqui. Aqueles que estavam na assinação, aqueles que ajudaram agora, aqueles que continuam a jornada. Que Jesus nos abençoe hoje e sempre. Obrigada, irmãos. Graças a Deus. Então agora vamos passar em dia. Nada melhor que nada melhor que ela vai ver, fica só parabéns, né? Parabéns para a irmã da sua. Primeiro para vocês, depois parabéns para o senhor. Yeah.